Olá pessoal de Recife, Wallace Lima aqui, estou no meio de um mangue aqui no Paraná, onde estou morando agora, em Londrina. Me deu muita saudade aí do mangue, das praias, e eu quero dizer para vocês que no dia 28 de janeiro estaremos aí em Recife, extraordinariamente, junto com a minha esposa Eveline Carvalho, realizando o treinamento de reprogramação quântica celular. Uma técnica muito poderosa, que nós chamamos de RQC, de cura quântica rápida, que ativa a glândula pineal, liberando 5 substâncias curativas e elevando rapidamente o seu nível de consciência. Os resultados têm sido extraordinários, são centenas de terapeutas pelo Brasil e pelo mundo, fazendo a diferença nas suas vidas, que é uma técnica que você pode se auto-aplicar e aplicar em outras pessoas presencialmente ou à distância. E ao se inscrever, você vai poder também participar no dia anterior, no dia 27 de janeiro, da Egrégora Quântica de Cura, que é um trabalho coletivo de emanação da vibração da RQC, que tem tido resultados extraordinários para as pessoas que participam. Além disso, você vai receber essa Orgonite poderosa, poderosíssima, com símbolo quântico de alta vibração, que é a ferramenta que é utilizada nos atendimentos, nos altos atendimentos e nos atendimentos com a reprogramação quântica celular. Eu quero convidar você para fazer parte dessa jornada, se você está querendo começar o ano com uma ferramenta muito poderosa à sua disposição, então vem conosco. Se tiver no Instagram, comenta treinamento, para entrar no grupo de treinamento e receber o link de inscrição, e nos grupos do WhatsApp nós compartilhamos diretamente. Grande abraço e até lá!